Lá está o servidor de arquivos de casos. Conecta o Bagley e nós fazemos o serviço. Tá, saquei. Tem uma novidade sobre a missão, mas prometa que não vai se irritar. Bagley, sério, fala logo. Bom, você não prometeu, então não posso te dar os detalhes. Mas resumindo, tem uma caralhada cúbica de capangas da Albion indo atrás de você.